Eu acho que a profissão minha de diretor de fotografia é um negócio absolutamente em extinção. Entendeu? E não precisa mais. O cara vai, pega uma câmera dessa e filma, e se der errado, conserta na ilha, na edição, chama o colorista, o finalizador, né? Ele conserta, entendeu? Então pronto, não tem existência nenhuma de mercado mais. Aqui no Brasil eu estou dizendo, né? 1, 2, 3, 4. Grande Fernando Arte. Fernando Arte vem da foto fixa também. Depois foi assistente de Mário Carneiro e aí fez uma carreira no Cinema Novo. Luz linda, pontuada. Formou bastante gente. Opera a câmera com o olho esquerdo. Não sei bem o que aconteceu. Assim que eu fui parar no Metropolitano, que era um jornal da UME. Você, Zé Medeiros e Luiz Carlos Barreto tiveram origem na fotografia parada em redação de jornal, em imprensa. Curioso que o Luiz Carlos Barreto foi ser produtor, o Zé Medeiros virou fotógrafo e você dividiu a atividade de fotografia com a atividade acadêmica. É. Foi ensinar os outros a fazer na universidade. É verdade. E mesmo assim não parou de filmar. É. E tinha um cara chamado Mário Rocha, que ele já era um veterano da imprensa, e ele que me ensinou foto de estilo. E dali, para você fazer cinema, foi um pulo. Então, a gente era muito atrevido, eu acho, nesse negócio de meter a fazer as coisas, né? Engraçado que deu certo, né? Deu certo, porque não tem coisa mais importante que o cinema novo, né? No cinema brasileiro, né? Foi um pulo, assim, um salto grande, né? Então, todo mundo começou a fazer cinema, entendeu? Na grande cidade, eu fiz uma experiência, uma cena do Joel Barcelos com a Nessie num cavalo, numa praia. Aí era um negócio onírico, assim, no sonho, aquelas coisas. Eu falei, cara, eu vou fazer uma experiência aqui, que eu acho que vai dar certo. O que é? Vamos filmar isso com filme de som, negativo de som. O negativo de som é ortocromático, ele não é sensível aos vermelhos, entendeu? E a sensibilidade dele é 6, asa 6, na época era asa, agora é ISO. Mas como era a praia, então não tinha problema, não tinha problema disso. E ficou sensacional. E era high speed, sabe? O que a máquina dava de mais velocidade. Entendeu? E ficou um negócio assim, estranhíssimo. Além de estar aquele movimento ralenti, assim, aquela coisa. E é tudo só contrastado, só preto e branco, preto e branco. Às vezes até o preto invade o branco e o branco invade o preto. O negócio ficou interessante. E quer dizer, essa experiência de que física, né, que é uma experiência física, né? Você vai para o laboratório, filma um pedacinho, revela, aumenta a revelação, vê se dá bom, se melhora. Quer dizer, essas coisas que na época a gente tinha a audácia, né, de fazer, e o diretor nunca me dizia que não. Ah, então vamos fazer. Aí gostava, entendeu? Então era tudo assim, uma certa ingenuidade, entendeu? E você buscar coisas que você achava que era muito novo, e deu certo. E as coisas, mais geral, no cinema dão certo, sabe? Tirando certas chatices, mas o resto dá tudo certo, né? Ficou interessante, né? Aí eu fiquei morando lá um tempo. Depois eu fui dar aula na universidade. Eu não tinha escola de cinema. A primeira escola de cinema que fez no Brasil, se não me engano, foi a gente fez lá em Brasília. Entendeu? Foi a primeira escola, entendeu? Gente, e aquele negócio de carne avial, é terrível aquilo, sabe? Aquilo é um bafo. Aí ficamos lá uns 2 meses, lá em Campos. Né? Mas era um filme que estava todo mundo começando, fazendo o primeiro filme. O Regis Monteiro era a primeira cenografia que ele fazia para cinema. O Cacá era o primeiro filme de longa dele.
Luiz Fernando foi lá fazendo assistência. Eu, o primeiro filme, né? Aí fomos fazer uma filmagem numa lagoa. Lagoa, chama uma lagoa feia, mas a lagoa era linda, entendeu? Um lugar mais bonito que eu já vi. Eliezer, Pitanga, Jorge Coutinho, Procopio Mariano, Luísa Maranhão. Aí tinha que fazer uma jangada que eles iam fugir. Aí o Eliezer falou assim, ah, deixa comigo. Os brancos estão vindo. Tu viu? Estão perto. Seis homens com cavalo. Essa jangada, você me ajuda, vamos tirar uns pau ali. Entendeu? Tirar uns pau. Aí foram lá pro mato e começaram uns troncão assim. Aí tiraram e arrumaram corda ou cipó, sei lá, e fizeram a jangada. Vamos, será que isso vai dar certo? Vai, claro que vai. Então, fizeram assim, umas 10 pessoas para botar a jangada. Vamos lá, bota lá, tem uma areia para a gente subir e filmar. Afundou o pau verde, aquele troncão desse tamanho. Mas aí mandaram pegar duas câmeras de ar de trator, aquelas imensas. Para tirar aquela jangada que estava embaixo, foi dose, entendeu? Uma multidão levantando e enfiava. Aí deu tudo certo, aí ficou bom. Entendeu? Mas o interessante é, ator, cortar pau para fazer uma jangada. Né? Era tudo tão precário, assim, tão, tudo muito espontâneo, eu acho, sabe? Ouvi falar. Tu tá indo pra lá. Claro que a gente era bem mais jovem, né? Entendeu? E todo mundo num entusiasmo enorme de fazer cinema, aquela coisa, né? E muito, de muita simplicidade, não tinha nada sofisticado. Ninguém sabia nada mesmo, né? Então, todo mundo ficava se sustentando um no outro, né? Mas ser livre. Pra gente ser a gente. O filme foi um sucesso muito grande. Uns dois anos eu revi o filme. O filme é interessante. O filme é muito bom. E o meu trabalho eu gostei. Preto e branco, né? Uma luz um pouco estourada, eu não sei se hoje eu farei aquilo, mas eu gostei. Eu gostei. Esse livro daí você relacionou com o filme, né? Foi, é do menino, é de vocês. Foi um de vocês que e deixou. Quem é esse livro? Eu não sei. É? Ficou em cima da mesa. Há quantos anos você guarda esse livro? Há 17 anos. E esse aqui também. Sei. Inclusive tem o nome de Fernando Duarte. Era aquele Fernando Maguinho, não era? Que é o fotógrafo do Sim, filme. Deve ser, era né? Fotógrafo. Então eu disse, deve ser dos meninos do filme. E ainda tem negócio de máquina de filmar essas coisas. Quer dizer, nós filmamos no Engenho da Galileia, que era em Pernambuco. Quando a realidade do Cabra era na Paraíba. Né? Então não dava para filmar na Paraíba. Então como a Raiz era o governador de Pernambuco, então ele deu cobertura para fazer o filme lá. Então estabelecemos lá o nosso o staff todo lá, na casa do Zé Daniel, que era um camponês. E começava a filmar. Filma aqui, filma as cenas externas primeiro, entendeu? O sol. E atrasou um pouquinho porque as luzes não chegavam. É longe do Rio até chegar lá, naquela época, puxa. No que demorou, a gente atrasou a produção, entendeu? As cenas de interior, a gente foi deixando. Até chegou os refletores e começaram a filmar os interiores e as noturnas. 5 dias depois do início da filmagem, no dia 1º de abril, o trabalho foi interrompido pelo movimento militar de 64. Apenas 40% do roteiro tinham sido rodados. Aí levaram tudo, entendeu? Nós escondemos, a gente não sabe quanto tempo o troço ia durar, né? Aí pegamos o Zé Daniel, ele arrumou uma loca de pedra lá, um buraco, a gente guardamos as câmeras, guardamos o filme, a película, né? É evidente que apertaram as pessoas e as pessoas tiveram que dizer, né? Aí levaram tudo, levaram as câmeras, levaram a luz, levaram o filme, lata de filme virgem, filme impresso, tudo, entendeu? Mas tinha uma parte do filme que já tinha vindo por aí para revelar, já estava revelado, né? Todo mundo ficou com medo de pegar esse material no laboratório. Então o Davi, lá com o Coutinho, levou esse material para a casa dele. O pai do Davi era general Neves. E fala mesmo que o Davi botou embaixo da cama do pai dele. Que ali não tinha jeito de entrar lá e tirar o negativo debaixo da cama dele, do general, né? Isso que salvou o filme, senão não tinha filme.